Antes do início do vídeo, eu quero que vocês passem aí no canal do cara que fez a minha cartoon e também no canal dos meus thumb makers, principalmente esse que fez a thumb do vídeo. E vamos nessa. Our homes, we said we fly now. Let's see how it goes. We made a friend, cool as ice. We met him at a surfer's paradise. Whoa. Faleceu. Faleceu. Get it out. You showed us to a place that no one knew about. We spent the night and forgot our clothes. It got a little strange, but that's how it goes.